I cried for you.
Esse vídeo é uma dedicatória aí pra galera, pra rapaziada que estão falando mal do Endrick aí. Então, falei, vou fazer um vídeo só com os lances do garoto pra ver se vocês lembram como o menino é bom. E eu até coloquei um lance aqui pra vocês darem uma olhada. Acho que é o próximo lance aqui, ó. Ó, olha só que incrível a diferença de jogadores. Preste muita atenção, ó. Jogador do Palmeiras deu uma furada feia aqui, ó. Chutou, a bola foi pra cima, tá vendo ali, ó? Foi pra cima. Ah, o zagueirão. Foi pra cima também, hein? Meu Deus do céu, rapaz. Meteu lá o do Palmeiras, meteu pra cima. O zagueirão deu essa furada feia, jogou pra cima e tem mais um do zagueiro. Ó, o zagueiro jogando pro meio da área. Aí o que acontece quando a bola cai no pé de quem sabe jogar? Acontece isso daí, ó. Pronto, tá vendo? Rapaz, que é isso? Duas furadas feias aqui, duas furadas feias. Deixa eu ver se eu volto aqui pra vocês verem. Duas furadas feias. Aí, ó. Olha lá, ó. Furou do Palmeiras. Furou o zagueirão. Furou outro zagueirão e tome-lhe. É isso daí. Então, todo mundo falando asneira aí sobre o Endrick, que não sei o quê, não tá fazendo gol. Querem que tire o menino, quer que coloque quem no lugar do menino? O Navarro? Vocês querem que entre o Navarro no lugar do Endrick? Fala aí pra mim. Coloque aqui nos comentários aqui embaixo quem é a opção no lugar do Endrick. Tô falando para as pessoas que estão reclamando aí que o Endrick não tá fazendo gol e não sei o quê. Não tá fazendo gol, mas está agregando muito mais ao time do que muitos reservas que já vinha entrando lá atrás e não tava tendo retorno, né? O Abel tá até poupando o menino, não respondendo perguntas sobre o moleque, para não causar mais alvoroço em cima dele e prejudicar o rendimento do menino em campo. Um rendimento que tá indo bem, não tá saindo os gols, só que tá rolando assistência. Tá, é um menino que briga, não fica em um cone parado lá na frente, lá que nem muitos jogadores que entram lá. Time do Palmeiras, jogador do Palmeiras tem que jogar com raça, correndo, trombando no zagueiro. Atacante do Palmeiras tem que ser assim. E outra, ele serve os companheiros, tá? Além de brigador, ainda dá assistência, tá sempre ali ajudando o time da melhor forma possível. Na minha opinião, o menino tem que jogar. Tá treinando bem, tá jogando bem, mantém o menino em campo. Mas eu quero saber a sua opinião. O que você acha sobre isso? Você acha que o Endrick tem que sair só porque não tá fazendo gol? Ele é muito novo, ainda vai render mais. E outra, quanto mais ele joga, mais experiência pega, mais confiante fica. Daqui, deixa entrar o Campeonato Brasileiro, que o ritmo é muito mais intenso de jogo. Aguardem, gente. Vocês vão ver o que esse menino vai aprontar aí até o final do ano aí. Vocês vão chorar quando esse menino for pro Real Madrid. Salvo, né? Se Deus quiser, não acontecer nada de errado com ele aí, em questão de lesão, não tiver nada, vai dar muita alegria pra gente aí. Tamo junto? Então, aquele abraço, um vídeo dedicado ao Endrick aí, principalmente pra vocês, haters aí, que estão falando mal do menino. Tamo junto? Um grande abraço e tchau!